Iniciando mais um vídeo do caminhão do Peterson. Paulo Pet na turbina. E auxiliar Dom Zé Souza. Aí o Pet R420. Pet escapamento diretão, hein? E na moral, não vai tá acelerando não, lá. 1500 tem já pia demais. Show de bola. Paulo Silva, Pet na turbina. Rua Walter Cires, Campo Oliveira, número 125, bairro Morumbi. Saída para Campo Florido, Uberaba, Minas Gerais. Vou descer aqui. Se não desligar, eu vou sair por fora e pegar ela fora de novo. Show de bola! Fala, Manel! Aí! Eu vou pegar do lado de fora ali aqui. Show de bola! Puta, aí ó, R420 do Peterson. Esse carinha finalizando aí. Show de bola! Paulo Silva, Pet na turbina. Aí, Manuel! Vai no vídeo aí, faz um joia! Chico Bala! Aê! Bruto! Fechou! Bruto!